dia, ontem eu dei uma sumida porque a gente tava gravando vídeo. E pão é aquela coisa, né? Ainda mais quando não é de fermentação natural, a gente tem que ficar bem de olho, tem que ficar mexendo toda hora. E aí eu depois fui fazer outras coisas, acabei nem falando com vocês. Mas ontem a gente fez essa receita, ficou bem gostoso o pão. Vou deixar uma foto aqui, que eu nem gravei de câmera. Ficou bem gostoso. Eu particularmente prefiro de fermentação natural, óbvio, sempre. Porque eu sinto que quando você faz com um fermento normal, fermento biológico seco, ele fica bem pesado, vamos dizer assim, sabe? E de fermentação natural é super leve, aí tem aquele gostinho mais ácido, assim, da fermentação. Mas aí eu nem consegui fazer, porque ia demorar muito, né? A gente tinha que entregar rápido. Daqui a uma hora, mais ou menos, o Átila chega aqui em casa. Ele vai gravar uma publicidade com a Manuela. E aí, logo em seguida, ele vai gravar uma comigo. A gente vai fazer umas panquequinhas e vai ficar lá disponível no meu Instagram, caso vocês não sigam, é esse daqui. E eu deixo também uma fotinha, caso a gente já tenha postado. Acho que não, a gente vai postar na sexta. Mas enfim, vai ficar gostosa também essa panquequinha. Vai ser uma panqueca de doce de leite. Assim, impecável. Bom, ontem chegaram algumas coisas pro Halloween. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho, tá bom? Tem que ter essa pulseira. Sabe, pulseira de neon? A gente colocou na de 2 anos atrás e foi sucesso. É maravilhosa essa pulseira. Isso me lembra muito, tipo, é muito anos 2000, sabe? Castinha dos anos 2000. Compramos também esse kit aqui. Esse é o quê? Esse aqui são vários morceguinhos e mini morcegos pra gente colocar assim espalhado pela casa. Compramos também este enfeite de cadeira aqui. Eu ainda não abri nada, gente. A única coisa que eu abri mesmo, porque eu tava muito ansioso, é esse projetor de luz aqui. É tipo um estrobo, sabe? Aquele que fica piscando. É de LED e, apesar de pequenininho, eu achei bem potente. Ele tem vários níveis, assim, de potência. E foi barato, acho que custou R$40 pro estrobo elétrico e tudo mais, eu achei barato. Comprei também bastante vela, comprei umas arainhas, assim. Tô muito ansioso, a gente vai enfeitar muito essa casa vai ficar muito legal enfeitada, tá? Isso tudo aqui, ó. Ó, vela, vela, vela e velas. Meu Deus, vamos dar fogo na casa. E aí, esse daqui já é o TNT? É, 5 metros de TNT preto. Da última vez a gente enfeitou colocando tipo um TNT preto na entrada da outra casa. Que eu não lembro, não sei se vocês lembram, mas aquela parte da garagem entrava muita luz. E a gente queria já criar um ambiente desde lá da garagem. E aí a gente colocou um TNT gigante preto, assim, que deixava o ambiente bem mais escuro. Aqui eu não sei se a gente vai chegar a fazer isso, mas vamos deixar mais escuro em algumas partes, sabe? Sei lá, na janela, coisa do tipo. Tem aqui também balão preto. A gente comprou balão preto. Tem que chegar mais coisa hoje, tá? Eu comprei também máquina de fumaça. E a gente comprou tipo uma teia de aranha, não sei se vocês já viram, que é tipo de algodão, assim. E aí a gente vai colocar em cima do balão pra dar um efeito meio voando, assim. Tem até um gato preto já, né? Tem até o gato preto do Halloween, né, Ozzy? Dá oi ele pro pessoal. Enfim, pessoal, vou tomar meu cafezinho aqui e eu mostro os bastidores pra vocês. Acabamos de fazer a gravação, ficou uma delícia a panqueca, gente. Cara, eu tô tão feliz com os comentários e com as pessoas compartilhando o meu set. Vocês não têm ideia, isso me deixou muito feliz. Eu tô tendo outras ideias, inclusive, de cenários, do que eu vou fazer. Vai rolar um setzinho da festa de Halloween. Então vocês imaginam aí o cenário comigo. Imagina aí, porque vai ficar muito legal. A gente na sala, tudo enfeitado, as luzes, decoração, mesa, à noite, eu fantasiado, meus amigos fantasiados e o set estourando. Gente, vai ficar muito legal, meu Deus do céu, eu tô muito ansioso, sério. Eu tô pensando até em chamar outros amigos pra participar
desse set junto comigo. O Giba, né, ele toca também, foi quem me ensinou a tocar, basicamente. E eu quero que ele grave um set pra eu colocar no canal. O Lucas, namorado do Gustavo, também toca, vou chamar ele. Enfim, eu tenho muitas ideias, tomara que eles topem aparecer aí. E eu tô ansioso. Nossa, vai ser muito divertido. E tá ficando muito legal. E eu já acho que eu tenho a minha fantasia. Não vou contar pra vocês, vai ser surpresa. Mas vai ficar muito legal. Se der certo, se eu conseguir fazer, vai ficar incrível. Vou dar aí até uma dica, um spoiler. Talvez possa ser. Mas vem aí, deixa eu pensar. History Channel. Vou dar essa dica aí, já dá pra adivinhar, tá bom? Mas enfim, tô muito animado. Muito obrigado a vocês que estão assistindo, a vocês que compartilharam, que comentaram. É muito legal ver que tem pessoas que gostam também do mesmo tipo de música que eu, que eu achava que era uma coisa meio específica, mas tem muita gente curtindo. Uma moça até tava colocando na loja dela lá pra tocar enquanto as pessoas iam comprando roupa. Eu amei isso, amei muito. Enfim, vou deixar de novo o link aqui embaixo na descrição desse vídeo pra vocês seguirem lá, deixar tocando o setzinho. E domingo já sai outro, né? Vou postar uma vez por semana por enquanto, mas quem sabe aí futuramente eu poste mais de um na semana. Gente, vocês acham que trabalhar com internet é fácil, mas não é só ser blogueirinha não, tá bom? É isso, eu tô essa semana inteira abarrotado de coisa pra fazer. Agora eu tenho 3 vídeos pra editar por semana. Como eu já falei com vocês, eu demoro pra editar esses vídeos. Tem evento, hoje eu vou ter outro evento de trabalho. Daí hoje cedo eu tava gravando com a Átila. Agora já tô aqui, ó. Vou dar spoiler, né? Tô aqui editando mais uma publicidade que eu tenho que mandar hoje pra aprovar. Então, assim, é um trabalho maravilhoso, mas eu quero desmistificar um pouco na cabeça das pessoas que é coisa de quem não faz nada, que é de boa. Porque é um trampinho, tá? Enfim, vou aqui editar, tenho que focar, senão não consigo. Acompanhe depois, porque esse vídeo vai sair já essa semana. Manequinha chegou agora do evento. Ela chegou de um evento de maquiagem. Abre aí. E aí era que horas, mais ou menos? 11h30. Deu 2 dígitos, já pode, né, amor? Aí ela chegou semi-bêbada aqui, muito fofa. Ela já tá meio assim, ó. Ela bebeu de barriga vazia vinho. E vinho é aquela coisa, né, gente? Bate, mas bate com gosto. Tá gostoso? Tá. Nunca comi algo tão bom, né? Ô, Bia, Lia. Comer algo melhor. Pensa também. Te amo. Eu te amo. E aí a gente pediu o Green Joy, né? Que eu amo. Lá pro evento da fila e Burger King agora. Estou vestindo isso daqui, ó. Camisetinha. Adorei essa calça. Ela é aquelas calças meio tactel, sabe? E ela é bem folgadinha, adoro. E ela tem essa parte aqui, mas pega na canela. E esse tênis muito bonito. Adorei essa camisa também, que tem um bolso aqui. E vou com essa jaqueta. Não tá muito frio, sabe? Mas eu acho que ela deve ter ar-condicionado. Quero usar muito essa. A gente vai pegar o alto e vamos lá. Chegamos em casa. Estou dando uma olhadinha agora. E, gente, vê se eu aguento essa cena aqui, vai. Meus dois amores. Tô dormindo, papai. Ô, papai. Vê se aguento o meu Pluto. E ele dorme assim, gente, toda noite, grudado. A gente acorda, ele tá assim, esparramado na cama, né, Lulio? É, papai. Puto. Bom dia, pessoal. Hoje é quarta-feira. Graças a Deus, hoje eu tô um pouquinho mais de boa. Eu acho que eu vou até aproveitar pra cortar meu cabelo, que eu tô precisando. E eu preciso urgentemente organizar aquela sala que eu tinha mostrado pra vocês. Tá cheio de roupa lá pra gente fazer o bazar. A gente precisa lavar todas as roupas antes. Então eu vou levar aquilo tudo lá pra trás, pra deixar no outro quarto lá. E aí a gente vai lavando aos poucos. Só que não vai dar pra começar a lavar hoje, porque tá
chovendo, tá nublado. E a gente tem roupa pra lavar que a gente usa no dia a dia. Então a gente vai lavar primeiro as que a gente usa, depois vai começar essa saga de começar a lavar um monte de roupa pro bazar. E aí, hoje eu preciso organizar meu setzinho pra eu fazer um novo vídeo aí pra vocês lá no canal. Eu quero dar essa organizada geral lá na sala, dar uma organizada também nos quartos, roupa seca, essas coisas assim que tem que dobrar e guardar. E vamos ver aqui o que mais vai rolar. Hoje à noite o Bruno vai vir aqui jantar em casa, tomar um vinhozinho, né? Enfim, aproveitar um pouquinho. Ontem eu nem mostrei lá pra vocês o evento, não gosto muito de gravar em evento de trabalho assim, mas foi legal, a gente comeu um hambúrguer, tomou uma cor de boinha e é isso. E aí, chefe, agora eu vou lá acabar de organizar minhas coisas. Dá-lhe a chapa, gente, essa chapa é tudo na minha vida agora. Tô fazendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bifes de uma vez só. E assim, sem dar água, sabe? No coisa, porque era muito quente, eu tiver fundido. Incrível. Tô aqui agora montando minha playlist pro próximo set. Tô baixando as músicas que eu preciso baixar e descobrindo coisas novas também, né? É sempre importante a gente estar se atualizando. Como agora eu vou começar a mostrar praticamente quase toda a minha playlist, né? Eu preciso... Eita, pera, tá torto. Eu preciso, então, descobrir coisas novas. E aí eu costumo ver no Spotify, SoundCloud, Tidal, YouTube. Eu vou procurando tudo que você possa imaginar. Todos os sites pra eu ter uma noção do que eu gosto, que eu não gosto. Vou procurando artistas relacionados. E eu descobri um cara muito bom aqui, inclusive. Mas, enfim, gente, postei um negócio lá no TikTok e eu tô chocado com a repercussão. Falando sobre como a geração Z, ela é muito mais bem esclarecida em relação a trabalho. Mas não no sentido de que ela sabe exatamente o que ela quer fazer. Porque eu não acho que é isso. Não acho que todo mundo saiba exatamente o que quer fazer o resto da vida. Mas a geração Z, eu sinto que ela é mais desapegada a esse formato de trabalho que os millennials e os pais dos millennials são acostumados. Aquela coisa de, sei lá, você resolveu fazer arquitetura, então você tem que ser arquiteto até morrer, até se aposentar. E eu sinto que a geração Z é muito mais aberta a novas descobertas, a novos meios de ganhar dinheiro, sabe? Eu acho que justamente por causa da internet também, né? A internet possibilitou a gente a descobrir novos formatos e novos jeitos de ganhar dinheiro. E não necessariamente ficar rico com uma profissão só, sabe? Nem é muito sobre ficar rico, mas é muito sobre você ter o dinheiro ali pra pagar suas coisas. E se você tá feliz e se você consegue fazer outras coisas a não ser o seu trabalho, tá lindo, sabe? Eu acho isso muito legal e achei muito louco porque a galera realmente estudou muito, mas a maioria tá concordando com esse fato. Enfim, achei muito engraçado. Daí agora eu tô preparando ali minha área de serviço, que eu preciso ensaiar também. Vou ver o que mais que eu faço hoje, mas acho que hoje eu vou ficar mais de boa, só tenho a jantinha com o Bruno. Esse vlog por aqui, preciso editar ele hoje, vou dar uma ensaiada pra gravar um novo set. Hoje à noite a gente também vai num jantarzinho com o Bruno, nosso outro amigo. A gente tem muito amigo chamado Bruno. E aí é isso, essa saidinha eu mostro pra vocês. A gente vai num restaurante que eu amo, que é o Adega Santiago. É um restaurante português, espanhol, assim, tem uma comidinha muito boa. E eu mostro hoje pra vocês. Até o próximo vlog. Ó, tá dando bem agora.